Canta, Castro! Canta, canta! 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 Bye! É típico do quê? Canta! Será que não é maluca? Claro você? Que não, olha, eu não bebo, eu não fumo, eu não tomo café, só bebo aguinha e suminho. E agora, quem bebe canecos é quem é tolinho, agora eu não sou tolinha. E as aparências iludem, conforme tu pareces um perigo para a humanidade. Essa linguagem é muito engraçada, tem que me ensinar a falar assim. Não, mas... Minha linguagem é ua ua, estamos aqui, vamos acolá, ali, aqui, acolá, acolá. Mas eu estou a dizer... Norte e Sul, Este ou Oeste, orientação através do Sol.